Bom, então, parou de gravar, então vou ter que mostrar esse restinho aqui. Parou de gravar faz pouco tempo, ainda bem. Não queria perder muita coisa. É que o celular tá... aparece uns anúncios do nada. Deixa eu ir. Mas agora que eu vou perceber que vai ficar meio difícil de saber qual já está apertado e qual não está. Acho que dá pra saber, né? Tá? Então, esse daqui. E esse. Não estão apertados. Só faltava esses dois mesmo. Ai, ai. Se você não viu o último vídeo, eu estava desmontando essa arma. Bom, agora eu vou...